Só as mulheres no piloto, ó, a Tafnes aqui na Vulca, a Tamires no Quid e lá a Marla pilotando a 500F. Agora a Thalia. Mulheres no comando. Essa é minha esposa Marla, mãe dessas meninas aí, e a culpada por todas essas trapalhadas aí, ó. Foi a Marla que inventou de comprar a primeira moto. Então a culpa disso tudo é dela. Aqui no quilômetro 4, exatamente no quilômetro 4, entra para o camping. Bem onde está a placa da vaca, literalmente a placa da vaca. 5 km de cascalho, ajeitando ali e vamos lá. Bom, nós chegamos aqui no off-road agora, né, no quilômetro 4 aqui da rodovia PR-445. A gente entra para o camping. São 5 km aqui de cascalho, a estrada é muito boa, nós já passamos aqui. Agora a Tafnes vai sozinha lá no, na Vulca, e eu vou aqui com a Marla na garupa. E a Thalia passou lá para fazer companhia da Tamires e o Fábio lá no carro, no Quid. Vem com a gente que daqui a pouco chegamos lá no camping para passar alguns momentos agradáveis lá, beleza? O carro vai passar.
descer. Bonitinha, viu? Não sei, talvez. De novo aqui no camping Estância Barão do Rio Branco. Mais uma vez aqui. É o mesmo lugar, mas vale a pena. Gambiarras do dia. Esquecemos uma coisa, parte 1200. Lindo! Olha que chuchu! Que bonitinho! A barriguinha, faz de novo, cantar. Lindo! Ó, fazendo a pose, ó, a patinha.